Aqui à nossa direita, a cidade de Mariporã. Aqui as margens da rodovia Fernão Dias. Mariporã, que aqui à direita, saindo aqui também será para Francisco Borato, Franco da Rocha, acessando a Bandeirantes lá do outro lado da cidade. Essa cidade, Mariporã, que fica aí aproximadamente 50 quilômetros de São Paulo. Tem muita gente que mora aqui e trabalha em São Paulo. O acesso rápido, né? Às vezes, eu acredito que quem mora aqui vai para São Paulo demora menos tempo do que eu que moro em São Paulo e trabalho em São Paulo, devido ao trânsito que a gente pega. E aqui nós vamos chegando ao pedágio da Fernão Dias. Aliás, é um dos ou talvez o pedágio mais barato do país, hein? Esse pedágio é R$2,60. Essa a concessionária aqui, realmente o pedágio é bem mais em conta, porque tem pedágio na cidade que é R$40. É, não é fácil, não. Mas a gente tem um separar, olha a fila dos que não tem que separar. Aqui nós temos separar, então a gente vai sem parar mesmo. Bora!